parquinho. É, fica de acordo com a inteligência de cada povo, né? Olha, a maior QI aqui é alta pra se brincar aqui. A gente se subir num desse, não desce mais. É. Esse aqui é a única coisa que a gente vê na rua aqui, é isso, folha de árvore, que não é lixo, né? Aqui entra mais um estacionamento de carro, mais um bolsão. Esse aqui é um tipo de um prédio de apartamento. A gente se divisa aqui. E aí, curtiram, negada? Né,